Gálatas, capítulo de número 5. Semana que vem, querendo Deus, a gente termina essa série de mensagens. Estamos falando sobre virtudes da vida cristã, trabalhando o fruto do Espírito. Capítulo de número 5 da Epístola de Paulo aos Gálatas. Para sua informação, Galácia não era uma cidade, era uma região que era composta por diversas cidades, e naquela região haviam diversas igrejas. Então esta carta é escrita para um agrupamento de igrejas daquela região que o apóstolo Paulo está orientando e doutrinando. Uma outra observação importante é que o cuidado de Paulo em escrever esta epístola se dá pelo fato de que as igrejas daquela região estavam sendo influenciadas por uma tendência de retornar à prática do judaísmo. Por isso que no capítulo 5, Paulo diz: para a liberdade Cristo vos libertou, permanecei, pois, firmes e não retorneis ao jugo da escravidão. Então, alguns estavam tentando levar a igreja de volta aos rudimentos, ao princípio da lei mosaica, e Paulo então orienta aquela igreja, dando a entender que aqueles que estavam na dispensação da graça não tinham porquê nem para que retroceder à lei. Você entendeu? Diga amém. E aí no capítulo 5, versículo 21, versículo 22 e 23, ele diz assim: mas o fruto do Espírito é amor, alegria, paz, longanimidade, benignidade, bondade, fé, mansidão, temperança. E conclui o raciocínio dizendo: contra estas coisas não há lei. Diga amém. Vamos juntos? Mas o fruto do Espírito é, vamos lá? Amor, alegria, longanimidade, benignidade, bondade, fé, mansidão, temperança. Diga amém. Agora olha para o irmão do seu lado e diz para ele assim: eu vou sair daqui manso. Recebe essa palavra. Pode sentar em nome do Senhor. Aleluia. Irmão Sérgio, o senhor consegue melhorar um pouquinho aqui? Irmãos, nós começamos a falar desse assunto há 11 semanas atrás. Já falamos um pouco sobre o amor. Todas essas mensagens estão disponíveis no nosso canal no YouTube, você pode ouvir. Já aprendemos que o amor bíblico não é condicionado ou condicional, porque ele não é romântico nem circunstancial. É um amor sacrificial, prático, racional. Falamos um pouco sobre alegria. E já mostrei para os irmãos que a alegria, dentro da perspectiva bíblica, não coincide com o conceito de felicidade que o mundo prega. Falamos um pouco sobre a paz. E paz, eu disse, biblicamente, não é ausência de conflito, não é ausência de problema. Paz está relacionado com segurança, prosperidade. Paz está relacionado com serenidade, leveza. Paz está relacionado com caminho de relação com Deus que te oferece estabilidade. Falamos de longanimidade. E eu sei que algumas pessoas se tornaram mais longânimas. Longanimidade é a característica daquele que tem o longo ânimo, que tem uma paciência em comum. Depois falamos sobre benignidade,
E eu mostrei para os irmãos a diferença entre bondade, benignidade e bondade, porque benignidade é o que move o meu coração, bondade é o que eu pratico como resultado da benignidade. Eu posso até fazer atos bons com motivação ruim, mas quando o meu coração está frutificando em benignidade, os atos bons que eu produzir serão resultados desta benignidade. Já falamos um pouco também sobre a fé ou fidelidade apresentada no texto de Paulo, e semana passada começamos a falar sobre mansidão. Só para você não se frustrar consigo mesmo, porque as nossas limitações nos bloqueiam tanto, e às vezes, como nós não conseguimos alcançar este nível de espiritualidade e caráter cristão, nós dizemos, não tem jeito para mim, eu não vou chegar lá nunca. Na verdade, eu disse aqui em todas as semanas que à luz do que o apóstolo Paulo está nos orientando, estas virtudes não são resultantes da capacidade humana, senão de uma operação do Espírito Santo dentro de nós, reproduzindo Deus em nós, gerando em nós o caráter de Jesus, nos tornando mais parecidos com Deus, cada vez mais parecidos com Deus. Óbvio que isso está no processo que, escrevendo aos Efésios, no capítulo 4, Paulo chama de chegar à estatura de varão perfeito. À medida que o fruto do Espírito vai sendo produzido em nós, vamos avançando neste processo de chegar à estatura de varão perfeito. Deus quer gerar isso em nós para que a nossa vida reflita Cristo, para que a nossa vida reflita Jesus. Falando sobre mansidão, semana passada eu mostrei e provei que mansidão está longe de ser preguiça. Mansidão está longe de ser lerdeza. Mansidão não é leseira. Mansidão é força sob controle. À luz do Antigo Testamento, mansidão é descer, condescender. A mansidão está relacionada com a capacidade de se submeter. Também está relacionada com humildade. Eu mostrei para os irmãos semana passada aqui exemplo de 4 ou 5 homens mansos. Primeiro que eu falei, Moisés. Dele, a Bíblia diz em Números capítulo 12 que ele era o homem mais manso da terra. Diga comigo, Moisés era o homem mais manso da terra. Ok. A história diz que Moisés comandou o exército do Egito na maior guerra que o Egito, enquanto império, travou na sua história, contra o grande exército da Etiópia, que era o maior exército de então. Mas Moisés é o homem mais manso da terra. Quando ele está liderando a nação de Israel, saindo do Egito para a terra de Canaã, Moisés, o homem mais manso da terra, recebe as tábuas da lei no Monte Sinai. As tábuas foram lavradas e escritas pelo dedo de Deus. Quando o homem mais manso da terra viu o povo adorando o bezerro de ouro, ele foi tomado de ira e quebrou as tábuas da lei que haviam sido lavradas pelo próprio Deus. Este Moisés
Quando chegou no arraial, pegou o bezerro de ouro que Arão havia feito, quebrou o bezerro de ouro a pancadas, colocou os pedaços do ouro em caldeirão, ferveu até dissolver e virar líquido, misturou com água e colocou os idólatras para beber o ouro do bezerro com água. O homem mais manso da terra. Veja que mansidão não é apatia. Mansidão não é letargia. Mansidão é, repito a fala do Dr. Baxter, força sob controle. É você saber a hora de aplicar a força na medida certa, na condição certa e na dimensão certa. Ele é manso. Um outro manso que eu citei aqui semana passada foi Abraão. Tão manso que abriu mão do seu direito em função de Ló, numa circunstância que o direito era todo dele. Este homem manso reúne 318 homens da sua casa, guerreia contra 5 reis, vence a batalha e traz Ló e sua família de volta, que havia sido cativa de guerra. Um homem manso. Eu mencionei um outro homem manso aqui terça-feira passada, Davi. Davi sabe a hora de enfrentar uma batalha e sabe a hora de fugir dela. Ele poderia ter enfrentado Saul e nunca enfrentou, fugiu todas as vezes. Mas na hora de enfrentar os inimigos de Israel, você não encontra covardia em Davi. Então mansidão é saber a hora de agir na medida certa, na proporção certa, na dimensão exata. Isso é mansidão. Um outro homem manso que eu mencionei aqui terça-feira foi Jesus. Tão manso que, como ovelha muda perante os seus tosquiadores, não abriu a sua boca quando torturado, não respondeu quando acusado, não revidou quando caluniado, porque era manso, mas enfrentou o Calvário, enfrentou a cruz, e quando precisou virar as mesas do santuário, ele o fez, e com um chicote na mão. E acredite, o chicote não era para virar a mesa ele virou com a mão. Ele era manso. Então, o que é mansidão? Não é covardia. Mansidão é a capacidade de lidar com o conflito sem revidar na hora que todos esperam que você há de reagir. Mansidão é a disposição de passar como se não tivesse razão, tendo-a, sabendo que no momento certo ela se manifestará. Mansidão é ter a resposta para a afronta e não dá-la. Permanecer em silêncio, sabendo que as palavras certas surtem o efeito esperado quando ditas no momento certo. Isso é mansidão. Dá uma olhadinha na pessoa do seu lado e fala com ele assim: seja manso. Sobretudo nós aqui do Nordeste, conhecidos pelo sangue, né? Temos muita dificuldade de deixar para depois aquilo que me incomodou agora. Queremos agir na hora. Queremos responder no exato momento, principalmente quando você tem o poder da resposta. Principalmente quando você sabe que dá para esmagar quem te agrediu. Mansidão é saber que revidar
não é o que se espera de alguém que é discípulo de Jesus. Pode olhar para mim e dizer assim: o senhor está querendo demais, pastor. E eu vou lhe dizer: não sou eu, é a Bíblia, que nos orienta assim. Porque até para reagir, você precisa reagir com mansidão. Eu tenho um amigo, pastor Paulo conhece, pastor Zé Luiz também, pastor Ranulfo. Pastor Ranulfo é a... Aquilo não é paciência, irmão, aquilo é algum estado permanente de longanimidade. E ele disse que um dia ele ficou nervoso com a mulher dele, que ela abusou ele demais. E quando a esposa, irmão, resolve lhe tirar do sério, ela sabe a nota. Ela sabe. E ele disse que ela abusou ele demais e ele ficou nervoso. Quando ficou nervoso, olhou para ele e falou assim: olha, eu estou muito chateado com você. Vou te dizer uma coisa, se eu não fosse servo de Deus, cheio do Espírito Santo, olha, eu nem imagino o que, que eu ia fazer. Eu falei com ele: ô Ranulfo, isso é você valente? Mansidão é a capacidade de permanecer em silêncio quando tudo que o inimigo quer é ouvir sua voz. Provoque o vizinho e diz para ele assim: tenha calma. Jesus diz que há um galardão para a mansidão. Ele diz assim: bem-aventurados os mansos, porque eles herdarão a terra. Há uma recompensa para a mansidão. Hoje eu quero falar sobre algumas situações em que eu e você temos que mostrar mansidão. Primeira, precisamos mostrar mansidão para ensinar os resistentes. Na igreja, tem sempre um agrupamento de ovelhas que resiste ao ensino da palavra. São pessoas para quem você está ensinando e elas estão rejeitando o ensino bíblico. Eu estava pesquisando hoje na internet pregações sobre mansidão. Por incrível que pareça, deixa eu ver como é que eu digo isso aqui, que é para eu não... Eu não encontrei nenhum pregador da moda pregando sobre frutos do Espírito. Porque quando a gente está na moda, a gente prega o que está na moda. E fruto do Espírito não é modismo, é estilo de vida, é cultura cristã, é padrão de conduta. Agora observe, toda igreja tem gente que gosta das novidades. Gente que gosta da onda. E é preciso ter mansidão para lidar com esse tipo de gente. Eles não gostam de pregações bíblicas. Eles gostam daquela coisa assim do vamos ver, do chavão, do efeito mental, do domínio de plateia. Eles gostam do movimento. Eu não estou falando do movimento pentecostal. Eu estou falando daquela coisa do momento, o que está no modismo. Oba-oba também. E é preciso mansidão para orientar esse tipo de gente. São cristãos imaturos que precisam ser ensinados. Gálatas capítulo de número 1, versículo de número 6, o apóstolo Paulo diz assim: maravilho-me de que tão depressa passasseis daquele que vos chamou à graça de Cristo para outro evangelho. É assim, você fica a vida inteira pregando Bíblia, ensinando Bíblia, orientando sobre fundamentação bíblica. Aí quando chega uma novidade, o cara vai embora, porque tudo
tudo que você ensinou para ele parece que não serviu para nada. Ele vai atrás de alguma coisa que seja nova, que seja modismo, que está arrastando multidão. E é preciso mansidão para lidar com ele. Efésios capítulo de número 4, versículo de número 14, o apóstolo Paulo diz que nós não devemos ser meninos inconstantes, levados por todo o vento de doutrina, pelo engano dos homens que com astúcia enganam fraudulosamente. Incrível como a igreja é composta de pessoas que são levadas por ventos de doutrina. É incrível isso. E é preciso mansidão para lidar com eles. Eu lembro de uma época que surgiu um movimento pentecostal no Brasil de produzir dente de ouro. E os pregadores que oravam para o povo receber dente de ouro, irmão, recebeu muito ouro. Eles receberam muito ouro. Porque o cara, para ter dente de ouro, dava anel, dava aliança, dava pulseira, dava colar, dava dinheiro, dava tudo. E eu lembro que alguém chegou para mim um dia e falou assim: Pastor Josué, você, não era Pastor Josué ainda, era Josué, você precisa pedir a Deus esse dom. Eu ainda lembro que eu falei assim: querido, se o trovão não parar, a gente morre. Se relâmpago for contínuo, mata a gente eletrocutado. Uma coisa é noite e dia, outra coisa é fenômeno. Fenômenos são temporários, ainda que sejam de Deus, são fenômenos. Tem tempo de validade, veio para cumprir um propósito específico e vai passar. Mas aquele que faz a vontade de Deus permanece para sempre. É preciso mansidão para corrigir isto. Por isso que o Senhor levantou ensinadores na igreja, orientadores, para que a igreja orientada aprenda e cresça em conhecimento. É preciso de mansidão para lidar com aqueles que se opõem à sã doutrina. Romanos capítulo de número 12, versículo de número 12, o apóstolo Paulo, orientando a igreja de Roma e os seus leitores e ouvintes acerca disso, ele diz: alegrai-vos na esperança, sede pacientes na tribulação, perseverai na oração, comunicai com os santos das suas necessidades, sede unânimes entre vós. Quando ele escreve a Timóteo, na primeira carta, capítulo 4, versículo de número 13, e eu daqui a pouco eu vou dizer para que Paulo manda Timóteo para a igreja naquela região, ele diz a Timóteo assim: persiste em ler e escrever até que eu vá, porque a missão de Timóteo era ensinar aos contradizentes acerca da verdadeira doutrina do Evangelho de Cristo. Eu disse outro dia numa reunião, numa escola bíblica de pastores, que o ministério de Tito era muito mais simpático do que o ministério de Timóteo. Por quê? Porque Paulo chama Tito e diz assim: eu te enviei para estabelecer obreiros, consagrar obreiros, formar obreiros. Mas Timóteo vai para mandar alguns embora da igreja. A missão de Timóteo é chamar algumas pessoas que estavam ensinando heresias nas casas e dizer: olha, eu não quero você mais na igreja, vai embora. Porque você não veio para ensinar a sã doutrina, você veio para desviar o povo. Você vai perceber que o ministério de Timóteo tem a missão de combater as heresias dentro da igreja. O que é interessante é que Paulo estava prestes a viajar, sua terceira viagem missionária, Atos 20, 28 a 31, e ele sabia que a igreja ia ser atacada por heresias. Ele reúne o ministério da igreja e diz assim: olhai por vós mesmos e pelo rebanho sobre o qual Deus vos constituiu ministros, para apacentardes as ovelhas que ele adquiriu com o seu próprio sangue.
porque eu sei que depois da minha partida entrarão no meio de vós lobos cruéis que não pouparão o rebanho. E dentre vós mesmos se levantarão homens presunçosos querendo atrair discípulos após si. Vigiai e não vos esqueçais que por três anos e meio, de dia e de noite, eu vos admoestei com lágrimas a cada um de vós. Então Paulo sabia que a heresia viria. O que ele faz? Envia Timóteo para pastorear a igreja de Éfeso e região, para que Timóteo, com mansidão, advertisse a igreja sobre os falsos ensinadores. Olha o que Paulo diz a Timóteo na segunda carta, capítulo 2, versículo 23, acerca desse assunto: rejeita as questões loucas e sem instrução, sabendo que produzem contenda, e ao servo de Deus não convém contender. Provoca seu vizinho e fala com ele assim: para de contender, para de debater as verdades. Esse negócio do cara ir para a internet, para a rede social, um bate daqui, o outro responde de lá. Paulo diz: ao servo de Deus não convém contender. Provoca de novo o vizinho e fala com ele assim: para com isso. Esse tipo de comportamento não contribui com o ensinamento bíblico. Ao servo do Senhor não convém contender, mas sim, vamos lá, ser manso. Diga comigo: ser manso. Para com quem? Para com todos. Apto para ensinar, sofredor. O manso é aquele que sofre a situação, mas não a torna espinhosa. Aí ele diz no versículo 25: instruindo com mansidão os que resistem, para ver se porventura Deus lhes dará arrependimento para conhecerem a verdade. Então não adianta ir para a internet, para o Face, para o Instagram, responder a heresia, fica um batendo no outro, daqui para lá, de lá para cá. Para com isso, responda com mansidão, ensine com mansidão. Eu falei ontem, eu comentei, não lembro com quem, eu estava na minha casa um dia, estudando, preparando para pregar uma terça-feira à noite. Aí, aqueles jovens que visitam casa de dois em dois para dar estudo bíblico, bateu na toca do leão, bateu na minha porta. Quando ele bateu na minha porta, ele disse assim: é que nós damos estudos bíblicos, estudos para as pessoas, e gostaríamos de saber se o senhor tem 5 minutos. Eu disse: tenho até 30. Eu estava estudando, pode entrar. Fechei a porta, tranquei. Servi água e suco. Dei água e suco. Mas aí, enquanto eu fui pegar água, eles em pé ainda conversando, um deles olhou para a minha mesa no gabinete e viu uma pilha de livros estendidos. Ele falou assim: o senhor gosta de estudar? Bastante. E o que o senhor estava estudando? Eu estou estudando para ministrar hoje à noite e tal. Chega para cá, para o gabinete. Quando eles entraram, a minha mesa de estudos era assim, bem extensa, e eu gostava de espalhar os livros todos que eu ia usar para a pesquisa, abertos na página que eu precisava. Quando eles deram uma olhada: bom, a gente está percebendo que o senhor já é um estudioso, não precisa mais de orientação. Eu disse: precisa. Conhecimento é infinito, quanto mais você estuda, mais você precisa aprender. Lamentável, eu não consegui mantê-los lá em casa. Questão de 5 minutos, eles conseguiram pedir licença e se retirar. E eu não podia aprender, porque não é cárcere privado. É a tentativa de ensinar. Presta atenção, você precisa ser manso para ensinar aqueles que resistem ao verdadeiro ensino bíblico. Você não prega o evangelho atacando a religião de ninguém. Você não prega o evangelho agredindo a fé de ninguém. Você não fala de Deus agredindo as convicções alheias. Você não atrai ninguém para Jesus. Você não atrai
ninguém para Cristo, agredindo aquilo que ele acredita. Saiba ouvir e depois, com mansidão, apresente Jesus, porque há uma obra de convencimento que quem faz é o Espírito Santo de Deus. Aleluia. Mansidão com os que resistem. Provoca o vizinho e diz aí para ele: seja manso. Eu tenho uma experiência que de vez em quando eu conto para os irmãos aqui. Pelo menos já falei umas duas vezes. Jones era menino ainda. A gente estava saindo do shopping. Num daqueles fins de anos que o shopping dá um virote de 24 horas. Ainda existe isso, não sei. Eu sei que eu vim no shopping com o Jones quando eu estou saindo. Dois irmãos discutindo religião, Bíblia, sei lá o que era aquilo, no estacionamento do shopping. E eles já estavam nervosos um com o outro, atacando a igreja um do outro. E se tem uma coisa que me constrange é eu ver assuntos da igreja, principalmente dessa forma, na rua, para pessoas que não compreendem essa dinâmica, as pessoas passando e vendo aquela discussão agressiva. Eu disse para Jones: vai para o carro ouvir um som, que o pai vai ali desmanchar um ninho. Ele foi para o carro e eu encostei, eles estavam conversando no estacionamento entre os carros, eu encostei num dos carros com toda a falta de educação do mundo. Fiquei ouvindo a conversa alheia. Não faz isso que é falta de educação, tá? Mas eu fiquei lá ouvindo a conversa alheia. De repente, um deles percebeu a minha presença e se afligiu. E como eu fui mal educado mesmo, com a mesma falta de educação que eu estava, ele olhou para mim e fez assim: pois não, senhor, podemos lhe ajudar em alguma coisa? Eu disse: pode, sim, claro. É que eu vi vocês discutindo religião e achei legal. E parei para assistir, não conhecia, nunca vi. E parei para ouvir a discussão para eu entender. Mesmo porque eu percebi que vocês já estão agredindo a igreja um do outro, tal, ficou mais legal ainda. E achei mais interessante, porque vocês estão discutindo um assunto que começou a ser debatido há 500 anos atrás, na Reforma Protestante: predestinação e livre-arbítrio. E só para vocês terem uma noção, estudiosos da Bíblia que falam, leem e escrevem em grego, hebraico, latim e aramaico, discutem isso há 500 anos e não conseguiram resolver. E vocês querem resolver no estacionamento do shopping, em português. Ficou muito bom. Aí eu falei com um deles, e quero lembrar para vocês, que eu acho que se Jesus morasse em Feira de Santana, ele não congregaria na igreja de nenhum de vocês dois. Vocês estão aí atacando a igreja um do outro. Aí, meu irmão, mexeu na religião, mexeu na placa, o negócio dói. O camarada falou: você quer dizer o que é com isso? Na minha igreja tem santidade. Eu falei: não é questão de santidade, é questão de religiosidade. E Jesus não era religioso. Aí eu consegui o primeiro milagre, eles se uniram. Consegui o primeiro milagre, eles se uniram. Porque o outro veio e disse assim: Jesus era religioso, sim? Eu disse: não era. Era sim. E eu já estou vendo os dois unidos, eu já consegui quebrar a briga, Jesus já me usou. Falei: eu vou te provar que Jesus não era religioso. A religião olhava para a mulher flagrada em adultério e dizia: apedreja. Jesus olha para a mesma mulher e diz: vai em paz e não peques mais. A religião olhava para o leproso e dizia: imundo. Jesus olha para o mesmo leproso e diz: se limpo. A religião olhava para o publicano e dizia: você não entra na sinagoga. Jesus olhava para o mesmo publicano e dizia: vem depressa, porque você não entra na sinagoga, mas eu vou dormir na tua casa. A religião olhava para o ladrão e dizia: crucifica. Jesus olha para o mesmo ladrão e diz: hoje mesmo estarás comigo no paraíso. Dá para alguém dar um brado de glória a Deus aí?
Então eu consegui dois milagres. Acabei a discussão e eles foram embora para casa amigos. Mansidão para convencer os resistentes. Deixa eu agilizar aqui. Segundo lugar, nós precisamos de mansidão para corrigir aqueles que cometem uma falta. O meu pai tinha um método de castigar a gente muito estranho. Porque meu pai, quando ia me dar uma surra, e eu tomei algumas, ele me explicava por que ia me bater, e era quase uma pregação: eu vou lhe bater primeiro. Só faltava dizer, ponto um. Em segundo lugar, eu vou lhe bater, só faltava encontrar referência bíblica para me explicar o estudo. Depois que ele terminava e me dava uma surra, disse: agora você vai ajoelhar e vai orar. Essa era a parte difícil, porque ele queria que eu orasse em voz alta, né? Mas ele nunca chegou para mim no ato de um erro e me sentou um tapa. Nunca tomei um tapa no rosto do meu pai, da minha mãe. Minha mãe já tentou me acertar com um cabo de vassoura, mas eu pulava a janela. As mães são assim, resolve a cor na hora. Mas vamos falar de mansidão. A mansidão é você corrigir o camarada faltoso, explicando para ele onde está a gravidade do erro. É pegar o indivíduo que já pulou na cova da serpente e não jogá-lo para ser devorado. É ensinar para ele com mansidão que há caminho de correção. É preciso mansidão para corrigir o faltoso. Vem comigo, Gálatas capítulo 6, versículo 1, diz assim: irmãos, se algum homem chegar a ser surpreendido em alguma ofensa, em alguma falta, vós que sois espirituais, isso aqui é para gente espiritual, encaminhai o tal com espírito de mansidão, olhando para ti mesmo, para que tu também não sejas tentado. Paulo está dizendo: se você vai corrigir alguém que cometeu um delito, corrija-o com mansidão, observando sempre para o fato de que você também pode ser tentado. E presta atenção: corrigir com mansidão não é concordar com o pecado, não é concordar com o erro, é buscar uma via para salvar aquele que tropeçou, que bateu a cabeça. E com mansidão você resgata o indivíduo da perdição. O apóstolo Paulo, escrevendo aos Coríntios, segunda carta, capítulo 2, versículo 5, um texto extraordinário, ele diz assim: porque se alguém me contristou, não me contristou a mim, senão em parte, para vos não sobrecarregar a vós todos, basta-lhe ao tal esta repreensão feita por muitos. Aí Paulo diz: de maneira que, pelo contrário, deveis antes perdoar-lhe e consolá-lo, para que o tal não seja de modo algum devorado de demasiada tristeza. O que Paulo está dizendo é: quando nós vamos corrigir alguém que contristou o corpo, faça isso de maneira que o tal não seja dominado pela tristeza e venha a se perder. Por isso vos rogo que confirmeis para com ele o vosso amor. Quantas pessoas, olha para mim, que abandonam a igreja porque cometeram um delito e elas não encontram amor na igreja, ficam tomadas de tanta vergonha e constrangimento que voltam para o mundo e nunca mais ingressam numa igreja, porque na hora em que elas tiveram problema não foram amadas. Então Paulo está orientando que nós precisamos confirmar com estas pessoas o nosso amor, para que eles não sejam devorados pela tristeza. Isso é mansidão.
Você sabe de alguém que abandonou a igreja porque enfrentou um problema, porque não resistiu a uma dificuldade, não suportou uma pressão? Vai atrás dele. Liga para ele. Se ele, querido, ó, nosso amor por você permanece, seu lugar está vazio. Ei, Jesus Cristo ama você, queremos cuidar de você. Não desista de alguém porque esse alguém teve uma dificuldade, porque o sangue de Jesus Cristo é poderoso para nos purificar de todo pecado. Haja com mansidão. Diga aí para o seu vizinho, toca no vizinho aí e fala com ele: seja manso para socorrer o aflito. Seja manso para socorrer o aflito. Para ir buscar um indivíduo que está precisando de apoio e suporte. Alguém aí diz amém? Amém. Provoca o vizinho e diz para ele assim: se eu precisar de você, você me ajuda, tá? Alguém já disse, Charles Spurgeon disse que a igreja é o único exército que termina de matar os seus feridos. Eu conheço gente que abandonou essa igreja porque no momento que precisou ser amado, foi deixado de mão. Por isso que eu disse, se você lembrar de alguém, vai atrás. Dá uma ligadinha. Conta comigo. Estou orando por você. Estou intercedendo por você. Ei, o amor de Jesus por você permanece. É uma forma de você dar reforço e dizer ao diabo que ele não tem poder sobre a vida daqueles que precisam de um socorro meu e seu, porque nós somos instrumentos de Deus para abençoar a vida de outras pessoas. Terceiro lugar, já vou encerrar. E a gente precisa saber diferenciar o fraco do rebelde. Porque existem situações que são situações de rebeldia, mas tem situações que são situações de fraqueza. Você vai lá e vitamina, dá ajuda. Terceiro lugar, precisamos de mansidão da esposa para com o esposo não crente. O inverso também é verdadeiro. Quanta mulher que não ganha o marido para Jesus porque ela é crente demais, aí não consegue ganhá-lo. Quanto marido que não ganha a mulher para Jesus porque ele é espiritual demais e afasta ela da igreja. É preciso haver mansidão. A Bíblia diz, na primeira epístola de Pedro, capítulo 3, versículo 1. Receba agora. Semelhantemente vós, mulheres, sede sujeitas aos vossos próprios maridos. Calma, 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 calma. Não deixa o mover feminista acontecer agora. Deixa o mover do Espírito. Sede sujeitas aos vossos maridos, para que também, se alguns não obedecem à palavra, pelo porte de suas mulheres sejam ganhos sem palavra. Ou seja, a mulher evangeliza o marido sem falar. Evangeliza pela postura. Considerando a vossa vida casta em temor, a beleza delas não seja no traje exterior, no penteado dos cabelos, ou no uso de joias e vestidos custosos, mas no o homem coberto no coração, no incorruptível traje de um espírito manso e quieto, que é precioso diante de Deus, porque assim se adornavam também antigamente as santas mulheres que esperavam em Deus e estavam sujeitas a seus próprios maridos. Como é que a mulher ganha o marido? Com um traje manso e quieto.
A conquista não está na aparência exterior. Não estamos desprezando a beleza exterior. Estamos dizendo que a beleza interior falará mais alto do que a exterior. Espírito manso. Eu disse aqui para os irmãos de uma irmã que me procurou sobre o marido dela, que o marido não queria mais ela nem pintada de ouro. E ela disse: pastor, se o senhor conversar com ele, disse: irmão, o cara não é crente, ele não tem obrigação nenhuma de me ouvir, mas me dá o número que eu vou ligar para ele. Ela ainda fez questão de dizer assim: não é crente nem gosta de crente. Eu disse: mais difícil, mas vamos lá. Liguei para o santo, ele me atendeu. Quando eu me identifiquei, ele disse: já sei porque o senhor me ligou, não quero nem pintada de ouro. Eu disse: vamos tomar um café? Marquei um café. Ele quis, ele aceitou. Irmão, isso já é milagre. Quando o camarada diz assim: não quer nem pintada de ouro, mas aceita tomar um café com o pastor dela, ele está abrindo um caminho. Fui tomar o café, conversei. Uns dois ou três encontros, uma conversa boa, bíblica. O camarada resolveu voltar. Pode dar glória a Deus, que é milagre. Mas ela conseguiu bagunçar o negócio. O cara volta para casa. Quando ele voltou para casa, que parou o carro na garagem, ela fez assim: sabia que não era homem para ficar longe? O camarada me ligou da porta da casa, entrou no carro, pegou o telefone e disse: pastor, eu não queria nem pintada de ouro, agora nem que vire diamante. Aí lá vou eu: mas minha irmã, Jesus usou seu pastor, minha irmã, e usou poderosamente, porque não tem o espírito manso. Mansidão é o segredo. Quantos maridos que estragam a mulher porque ele não tem o espírito manso. Eu não estou falando de ser lerdo, eu vou usar um termo do Angico: boboca. Seja homem macho, mas seja manso. Já cheguei dentro de casa que eu tive que abaixar para o copo não acertar na cabeça, porque o marido, bancando o machão, estava jogando copos e prato na parede. Aí a Bíblia diz assim: vós maridos, amai as vossas mulheres assim como Cristo também amou a igreja. Precisa de mansidão. Não é ensinar a ela o canto da parede. Senta, conversa com mansidão. Eu atendi um casal um dia decidido a se separar. Decidido. X mais Y igual a Z. Eu falei com eles assim: ó, até para separar vocês precisam se acalmar. Vocês estão nervosos demais. Vocês estão aproveitando o momento de valentia, porque vocês não têm coragem de fazer quando estão calmos. Então acalma, tranquiliza o coração. Quando vocês estiverem bem calmos, vocês vêm aqui, que eu oro para vocês se separarem. Estão casados até hoje. Porque na hora do ataque de nervos, você quer tirar dente canino de tigre vivo. Você come sopa de chocalho de cascavel, porque está nervoso. Precisa provar que manda. Aí o Senhor diz assim: espírito manso, espírito quieto. Você precisa cantar aquele louvor que diz assim: acalma o meu coração, acalma o meu coração. Acalma. Mansidão para lidar com a situação. Mansidão com os filhos. Tem pai, tem mãe que os filhos têm medo deles. Quando o pai chega em casa, parece que virou cerimônia fúnebre, ninguém fala nada, tudo cheio de dedo. Existem pastores que os filhos não querem conta com a igreja.
Porque em casa foi um caos. Eu já atendi filhos de pastores por aí, Brasil afora. Eu atendi uma moça um dia, filha de um dos pastores mais renomados deste país, que ela disse assim: no dia que o meu pai aposentar, eu volto para a igreja. E quer saber o mais sério? Aconteceu exatamente assim. Eu preguei no culto da aposentadoria dele, da jubilação dele, num domingo à noite. E segunda noite era o principal culto da igreja que ele pastoreava, e eu preguei também. Ela voltou para Jesus na segunda noite. E quando terminou o culto, ela disse para mim assim: pastor, cumpri a minha palavra. Porque falta mansidão. Olha para mim e diz assim: pastor Josué. Pode falar, pastor Josué. Para. Agora diga comigo: Senhor, Senhor, opera mansidão na minha casa. Diga comigo: opera mansidão na minha igreja. Opera mansidão na minha empresa. Opera mansidão na minha vida. Vou terminar. E não confunda mansidão com covardia. Não é covardia. É saber a hora certa, a dosagem certa, a dimensão certa de aplicar a coragem. Precisamos de mansidão para defender as doutrinas do Santo Evangelho. Pedro escreveu, 1 Pedro, 1 de Pedro, capítulo 3, versículo 15, que nós precisamos estar preparados para responder com mansidão quando formos arguídos acerca da razão da nossa fé. Um pastor brasileiro estava na China visitando missionários, e ele disse que enquanto transitava num local, viu dois chineses discutindo. E eles estavam discutindo muito forte. E ele olhou para o pastor chinês que estava com ele e perguntou: por que ele não sai logo no tapa? Que se fosse do Brasil, já estava no braço. O chinês respondeu: porque aqui na China, o primeiro que perde o controle admite que perdeu a discussão. Por que será que nós respondemos com rispidez quando alguém indaga sobre a convicção da nossa fé? Por que será que a gente fica nervoso quando alguém discorda daquilo que a gente acredita? A gente não consegue ouvir o outro apresentar o seu ponto de vista discordante do nosso e depois com mansidão aplicar a palavra. Por que será que o pregador pensa que a autoridade é atacar alguém, quando a autoridade pode ser aplicada em amor? Lembrei de um exemplo que eu nem posso citar aqui, porque é uma coisa muito conhecida, mas deixa eu ver de alguma forma. Um pregador agrediu tanto o padroeiro de uma cidade, num culto em praça pública, que a polícia veio e determinou o encerramento do culto e a retirada do pregador da cidade na mesma noite. Porque faltou mansidão. Eu fui pregar numa cruzada evangelística no sertão da Bahia, alguns anos atrás. E quando eu cheguei lá, a cruzada estava sendo realizada no dia da festa do padroeiro da cidade. Na praça estava montado o palanque da cruzada, de frente com a igreja católica. Ia até a missa do padroeiro e a cruzada na frente.
estava aquele alvoroço porque os católicos estavam se sentindo ofendidos e os crentes cheios de poder dizendo: nós não vamos recuar para o diabo. Aí o pregador chamou o pastor da igreja e disse: eu vou conversar com o padre. E eu desci do palanque, fui na igreja e pedi para falar com o padre. Ele me recebeu muito nervoso, muito irritado. E eu disse para ele: padre, que hora termina a missa? Ele disse: a missa vai terminar por volta de 8 horas da noite. Eu falei com ele: eu garanto para o senhor que o culto não vai começar antes de 8:30. Vamos fazer com que a sua festa aconteça e a nossa. Pode ser, padre. O senhor faria isso, pastor? Isso já está feito. Cheguei de volta, falei assim: pastor, não começa o culto antes de 8:30. Eu tenho uma programação, disse eles também. Vamos aprender a respeitar. Deixa acontecer. Aí o pastor quis argumentar, disse: pastor, usa de inteligência, seja sábio, em nome de Jesus. Eu vou entrar no carro depois desse culto e vou embora. Você amanhã vai ter que resolver problema aqui com o padre, com o prefeito, com o juiz, com o delegado, com a professora, com o diretor da escola. Com muita chateação ele concordou comigo. Só que eu estava vendo algo que eles não. Quando terminou a missa, o padre comunicou na missa que o pastor convidado foi lá e acertou com ele para não começar o culto antes da missa terminar. Em resposta, ele estava pedindo ao povo da missa que ficasse no culto. Ah! Você não faz ideia do que Deus fez naquela noite. Mais de 80 pessoas aceitaram a Jesus como Salvador. Sem crise. E quando terminou o culto, em vez de jantar, eu fui no aposento do padre agradecer. Com mansidão você possui a terra. Fica de pé, por favor. Diz para o teu vizinho aí: seja manso. Por falta de mansidão existem brigas de trânsito. Por falta de mansidão, briga no supermercado, na fila. Eu lembro agora que a Veja publicou uma certa feita uma briga de trânsito em Anápolis, Goiás. Anápolis tem mais de 50% da população evangélica. É uma cidade de aproximadamente 400 mil habitantes. E dois motoristas bateram no trânsito e começaram a discutir. No meio da discussão, o guarda chegou para resolver o problema. Quando o guarda chegou, percebeu que um dos motoristas era membro da igreja que o guarda congregava. Então o guarda: patiou, meu irmão, é você que está no acidente, que pena, então vamos resolver. Aí o outro motorista fez assim: você é crente? Sou. De que igreja? Assembleia de Deus. Aí: eu também sou crente. Patiou, irmão. Ai, santo, não podia ter agido como crente na hora que desceu do carro. Ah, pastor, eu sou crente, mas não tenho sangue de barata. Eu sei. Se tivesse, não seria crente, seria barata. Mas dá para parar, respirar e dizer assim: Jesus, me dá graça. Faz isso. Deus pode usar uma situação ruim para oportunizar um milagre. Eu quero orar com você. Você vai dizer para Deus: Senhor, trata meu temperamento, trata minha personalidade, Senhor. De repente você tem uma personalidade forte. Eu sei o que é isso, eu tenho uma personalidade forte. É controlada com muita disciplina, muita misericórdia de Deus. E só Deus sabe quanta gente orando para Jesus manter o freio assim ativo.
vezes controlar dá um... Mas Deus ajuda, e depois que passa o momento você diz assim: é, realmente valeu a pena agir dessa forma. Ele te dará livramento. Ora comigo. Primeiro ora por você. Depois ora pelo valente lá da sua casa. Jesus, meu marido é valente. Jesus, parece um leão faminto. Acalma meu marido. Toma. Amansa. Senhor, minha mulher, meu irmão, tem mulher. Tem mulher, irmão. Que tu pode orar, filho. Eu cheguei para um rapaz namorando, ele veio e falou: pastor, eu vim de comunicar que a gente vai ficar noivo, nós vamos casar e tal, tal, tal. Eu conhecia muita moça, muito. Eu falei assim, eu falei na frente dela: irmão, tu tem certeza? Vai encarar? Não, pastor. Conhece a moça. Até o dia que ele pegou ela cheia, poderosa, e ela deu nele. Ele chegou para mim: é, pastor, bem que o senhor me avisou. Isso não é caso perdido. Aprenda a lidar com ela. E ora muito. Porque Jesus trata, Jesus trabalha. Mas você precisa pedir a Deus um controle aí. O negócio é sair da igreja brigando. Daqui para casa você explode. Nada do que o pastor disse serviu para nada. Ora sobre isso. E diz: Senhor, me transforma. Produza em mim o fruto da mansidão. Não precisa ter medo de ser manso, que eu já te provei que mansidão não é covardia, não é moleza, não é preguiça, não é lerdeza. Mas pede para o Senhor operar isso em seu coração e em sua vida. Pai, o Senhor transformou Saulo. O Senhor transformou Davi, Abraão, Moisés. Eles eram grandes líderes no teu reino, mas neles operava a mansidão. Dei Madagas sobre a Andoria Mandas. Opera a mansidão em nós, Senhor. Produza em nós o fruto da mansidão. Não permitas que precisemos ser confrontados por desafios quase intransponíveis para chegarmos ao nível de mansidão. Opera em nós, Espírito Santo, tu tens liberdade na vida da esposa, na vida do marido, na vida do pai, na vida do filho. Desse patrão que quando chega, os empregados se apavoram por causa do seu nervosismo. Dessa pessoa que quando explode, os outros ficam temerosos por causa da sua reação. Produz mansidão no teu servo. Produz mansidão na tua serva. Produz, Senhor, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, em nome de Jesus. Ore pela pessoa do seu lado. Não precisa tocar nela se você não a conhece, se não tiver afinidade. Mas ore por ele, ore por ela.